Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. E você assistirá no programa de hoje como foi a Conferência Municipal de Cultura de Tupã, realizada no último dia 26 de fevereiro, nas dependências do Instituto Federal de São Paulo, campus de Tupã. Na Conferência Municipal de Cultura, foram discutidos vários temas de extrema importância para a cultura de Tupã, como, por exemplo, o Plano Municipal de Cultura. E logo após, aconteceu a eleição dos conselheiros titulares e também os conselheiros suplentes de cada área específica que compõe o Conselho Municipal de Cultura. E nós, do Grupo Ágape de Teatro, estamos lá representando a área do audiovisual, ou seja, eu, Renato Gonzalez, fui eleito como conselheiro titular e o Vinícius Ferreira, que é o diretor do Departamento de Audiovisual do Grupo Ágape, foi eleito como suplente. Obrigado, pessoal, pela paciência e pela atenção de vocês até então. Dando continuidade, então, agora à nossa conferência de cultura, nós vamos passar à parte da votação, na qual nós vamos eleger os 10 representantes do prosseguimento artísticos culturais do Conselho, certo? Lembrando que o Conselho é composto por essas pessoas, também é composto por representantes do Executivo, também são 10 pessoas indicadas pelo Prefeito Municipal. Temos o Secretário de Cultura e o Diretor de Cultura, que são membros natos, respectivamente titular e suplente. E também nós temos o indicado da Câmara, assim é composto o nosso Conselho Municipal de Políticas Culturais, certo? Para explicar melhor a respeito do rito da eleição, eu vou convidar agora aqui o nosso conselheiro Ivan. Lembrando que a comissão, o rito de votação, né? Ele é acompanhado por uma comissão eleitoral, que ela foi decidida na última plenária do Conselho, certo? Eleito para essa comissão nós temos Ivan, Diego, Marlene. E passo a palavra agora ao companheiro Ivan. Boa tarde, pessoal. Já foram encerradas, de acordo com o protocolo estabelecido e votado pelo Conselho e assinado pelo prefeito, que as inscrições seriam feitas até as 14h30. Nós vamos cumprir o protocolo, viu, pessoal? A eleição do Conselho Municipal de Cultura é uma eleição séria. Os candidatos que já passaram o CPF e já estão credenciados no cadastro de artistas, depois vai passar por um certificado, viu? Então não adianta você vir aqui só para votar, que eu estou observando alguns aí que... Qual segmento você representa? Não sei. Sou eleitor. Isso aqui é uma coisa séria. Tá bom, pessoal? Vamos se dividir agora por grupos, para as votações acontecer de acordo com o segmento. Literatura, fotografia e entidades étnicas vão ficar aqui, tá? Vocês estão vendo que essas urnas, cor de rosinhas aí nos cantos, vocês vão ficar perto da urna que vocês vão votar, tá bom? Vai ter alguém do Conselho Municipal auxiliando, da Secretaria de Cultura também. Pessoal da produção cultural vai estar no pavilhão de baixo, é só descer retinho aqui até o final. Então vai ficar na sala 101. O nome produção cultural está na porta, tá bom? Procure aí quem vai ser o candidato de vocês. E a pessoa que é candidato, por favor, auxilie o pessoal que vai estar votando. Daqui a pouco nós vamos estar nas salas conversando sobre como vai funcionar a votação. Para votar você tem que estar munido da cédula. O pessoal do artesanato vai ficar na sala 102, também no pavilhão de baixo, tá? Pessoal do teatro 103, pessoal da dança 106, pessoal do audiovisual 105 e pessoal da música 107. Lá no local que vocês vão estar para votar, pessoal, nós vamos estar instruindo como vai funcionar. Você vai escrever o nome do candidato na cédula, o voto é secreto e lá vocês vão discutir as demandas de cada segmento. Quando a gente voltar para o anfiteatro, depois que votar, vote para o anfiteatro. Que aí nós vamos estar falando os nomes dos novos conselheiros e levantando as demandas, aproveitando a presença do secretário de Cultura que está aqui. Tá bom? Quem tiver dúvida, pode procurar qualquer um de nós aqui, que a gente vai estar orientando também. Pode ficar à vontade para descer para votar.
Se tem alguém sem cédula, pessoal, procure um de nós aqui, por favor. Bom, pessoal, encerrada o período de votação, né? Nossas urnas já foram, inclusive, já até retiradas aqui pela nossa comissão. Para dar continuidade aqui, nós temos a ilustre presença do nosso prefeito municipal, com o qual, com muita honra, eu passo a palavra. Pessoal, boa tarde. Boa tarde. Queria chamar aqui a professora Cris também, nossa vereadora. Vereador Paulo da Farmácia, por favor, Paulo, vem cá. Os grandes amigos, junto com nosso secretário municipal de Educação, Cultura e Esporte, professor Valdir Berti. Agradecer a todos os funcionários nossos que têm se dedicado, trabalhado para essa conferência, junto com todos aqueles que realmente amam a nossa cultura, têm trabalhado aí ano após ano para que a gente realmente possa fazer de fato a cultura da nossa cidade. Agradecer a vocês, como é gratificante poder receber o feedback do nosso secretário, professor Valdir, poder vir aqui e ver, que realmente todos vocês estão participando, estão se engajando, antes todos os setores nossos realmente fossem assim. Mas, como eu disse, é uma alegria para nós. Agradecer também ao Duda, que hoje é secretário de Turismo, mas que também teve um papel importante como secretário de Cultura até o ano passado. A todos que passaram, como Renato, Charles, Luiz, que foi vereador também, lutou muito pela questão da cultura. Enfim, e a gente, infelizmente, teve um período muito difícil. Eu sempre tenho dito que nesses dois últimos anos a gente teve muita aflição, a gente infelizmente às vezes não consegue fazer tudo aquilo que queria por conta da imposição da pandemia e de vários outros fatores, mas Tupã hoje, graças a Deus, está muito bem estruturada, nós temos um conselho que funciona e trabalha muito bem, por isso parabenizar também o Tarcísio, todo o Conselho Municipal de Cultura, esse novo conselho que está por vir, a eleição que vocês estão fazendo agora, que a gente tem certeza que vai ser um excelente conselho, por toda a forma que está sendo dirigido, de maneira correta, democrática, representativa, e com certeza isso vai poder fazer e potencializar ainda mais a nossa cultura. E não tenha dúvida, de todo o nosso carinho, de toda a nossa atenção. Nós tivemos a reformulação no final do ano passado, no começo desse ano, onde nós realmente queremos ver a nossa cultura, junto com a nossa educação, potencializado. Eu não tenho dúvida nenhuma que isso vai acontecer a partir de agora, o quanto a cultura vai ajudar a nossa educação, o quanto a educação vai poder proporcionar a nossa cultura ainda mais estrutura, ainda mais oportunidades para todos os artistas da nossa cidade. E desde que a gente assumiu, nós tivemos a honra de abrir a conta do nosso Fundo Municipal de Cultura, tivemos no ano passado, sobraram cerca de 100 mil reais, continua no fundo nesse ano e já realizamos mais de 300 mil reais de depósito no Fundo de Cultura, do qual esse novo conselho que vocês estão elegendo vai poder nos ajudar a administrar, a dirigir e a realmente fomentar a nossa cultura. É aquilo que realmente nós queremos, que é o nosso objetivo, que é o nosso sonho, de cada um de vocês. Então, muito obrigado por ajudarem a realmente transformar a cultura da nossa cidade uma realidade. O professor Valdir agora, com esse acúmulo de pastas, não tem acúmulo de salário, por isso minha gratidão ao Valdir, continua com o mesmo salário, com mais funções, porém, ele vai ter mais ajuda, mais respaldo com esse novo conselho. A gente também criou, além do Cultura e do Esporte, a Subsecretaria de Cultura, do qual nos próximos dias a gente quer poder realmente ter uma pessoa para auxiliar, liderar junto com o professor Valdir todo esse setor e esse segmento. Enfim, tem muita coisa boa vindo para acontecer. A gente tem fé que essa pandemia está passando e que a gente vai conseguir fazer realmente aquilo que a gente ama, que é levar alegria, que é levar diversão, que é realmente levar cultura a toda a nossa gente. E vocês fazem isso acontecer, por isso minha gratidão. Muito obrigado. Não poderia faltar nesse momento, porque também acredito, viu, Caio, que a educação e a cultura precisam andar juntas
Por isso estamos lutando. O Legislativo tenta fazer o máximo que pode, que é possível. E diante disso eu já adianto que nós vamos promover uma audiência pública. Todos já estão convidados, as datas vão ser divulgadas, para que a gente consiga junto construir políticas públicas para a cultura do nosso município. Então eu gostaria de já de antemão convidar todo mundo, porque nós vamos realizar essa audiência pública. Muito obrigado, prefeito, autoridades, vereadores, secretário. Gostaria então de convidar aqui agora nossa comissão eleitoral, por favor, Ivan, Diego e Marlene. Tá. Nós vamos dar prosseguimento ao nosso rito e apuração dos votos. Vamos fazer então o prosseguimento, né? Tá. O Diego vai pegar para mim. Qual que é o primeiro segmento, Diego? Eu gostaria de convidar os candidatos da música para que eles acompanhem a apuração e sirvam também. Não, música primeiro, tá? Música primeiro. Isso, nós vamos fazer por segmento, exato. Tá? Pessoal, o Jéssico, o Bruno, o Rafael, o Thiago, por favor, eu gostaria que vocês viessem aqui à frente para vocês estar fiscalizando, tá? A abertura das urnas e os votos. Vai, Thiagão. Rafael.
pessoal que mude. Interno, tá bom?
Audiovisual, por favor, os candidatos. Não teve. Não teve? Bom, audiovisual também tivemos candidato único. Pessoal, no caso do audiovisual vai acontecer a mesma coisa, porque nós temos um suplente que não estava candidatado, não era candidato, desculpa, mas ele quer participar agora, que ele viu que só teve um candidato. Então vai para a aclamação também da Assembleia. É o Vinícius, o candidato. Vem cá, Vinícius, por favor. Produtores e agentes culturais, gostaria de convidá-los aqui no palco, por favor. Gabriela de Cássia Rocha.
Gabriela de Cássia Rocha. Gabriela de Cássia Rocha. Pessoal, então a titular ficou a Gabriela e a suplente a Karine. Artesanato, os candidatos de artesanato, por favor. Aldenira. Aldenira Justina Alcara. Aldenira. Alan. Alan. Nira. Aldenira. Aldenira. Alan. Alan. Aldenira. Alan. Aldenira. Aldenira. Josmari Mangili. Josmari Mangili. Aldenira. Aldenira. Josmari. Josmari Mangili. Aldenira. Pessoal, pela votação, então, a Aldenira é a titular e o Alan é o primeiro suplente e a Josmar é a segunda suplente. Obrigada, quem perdeu seu tempo para vir votar no artesanato. Perdeu tempo? Perdeu não. Perdeu não. Ganhou tempo. Não é nada perdido não. Antes de você ir embora, tem que pegar. É, agora os candidatos do teatro. Por favor, subir aqui. Acabou?
Charles dos Passos. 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 Carlos Marcos Faustino. Charles dos Passos. Charles dos Passos. O Charles, então, é o novo titular da pasta do teatro. E o Carlos Faustino, Carlos Marques Faustino, ficou como primeiro suplente. Candidatos de entidades étnicas. André Prado dos Santos. Só esse nome. Pessoal, representante de fotografia. Diego Henrique Pereira.
Diego Henrique Pereira. Pessoal, representante de literatura. Pessoal, no caso da literatura, nós não tivemos candidato. Então nós vamos fazer, daqui a pouco a Assembleia vai decidir se os interessados frente à vaga podem ou não participar, saindo fora do protocolo que foi estabelecido antes, tá bom? Então a maioria da Assembleia é quem vai decidir. Queria chamar aqui o Tarcísio para a gente começar. Bom, pessoal, vamos agora aos nossos ritos de aclamação. Abre, por favor. No caso da literatura em específico, nós tivemos uma particularidade. Nós não tivemos candidato, porém nós tivemos uma eleitora que, estando aqui, manifestou interesse em ser candidata. Ó, mostra para o pessoal. No caso, trata-se da dona Ana Célia. E cabe agora... Maria Célia, perdão. Cabe, então, a essa Assembleia, como órgão máximo, decidir a respeito da ingressão dela como titular na pasta ou não. Não? Ana, a senhora pode. É uma pena, né, Tomás? Olha, eu ia votar, mas... Ah, sim. Na ausência de candidatos? Então, gostaria de que se manifestassem aqueles que são a favor da entrada dela como representante da literatura. Bom, já, nitidamente nós temos a maioria. Parabéns. Bem-vindo ao... Nos demais segmentos, nós temos a aclamação de alguns suplentes. A fim de passar a comissão definida em plenária para que elas tomem agora. Você pode tomar. Pessoal do audiovisual, gostaria que o Renato, que já foi eleito como titular, viesse aqui à frente. E os interessados na suplência. Além do Vinícius, se tiver mais alguém interessado em pleitear a vaga, por favor, venha aqui à frente. Alguém que esteja no segmento, viu, pessoal? O Vinícius tem interesse em ser o suplente do Renato. Então, nós gostaríamos de saber da Assembleia se manifestem os favoráveis para que o Vinícius seja o suplente. Por favor, levante a mão. Maioria também. Então, Vinícius fica como suplente do Renato. Pessoal da fotografia, gostaria que o Diego viesse aqui. Nós temos o Bruno, que quer pleitear a vaga. Se tiver mais alguém interessado, tem que se manifestar agora. Se a Assembleia todos estão a favor do Bruno ser o suplente, a maioria também. Então, Bruno é o suplente. Marcelo. Ah, desculpa, a dança. Gostaria que viesse aqui o titular e a Gigi que é interessada. Se mais alguém tem interesse em pleitear a vaga, por favor, venha aqui à frente. Não é?
Pessoal, se a Assembleia é favorável a que a gente fique como suplente, por favor, se manifeste. Gigi, então, fica como primeira suplente do Robson. Gostaria então de passar aos vídeos, a finalização do evento. Ao final, gostaria que todos os eleitos viessem aqui, nosso prefeito também, secretário, vereadores, para que nós fizéssemos uma foto oficial. E depois a gente tira uma geral para a plateia também. A gente fica ali em cima melhor, né? Oi. A comissão também, claro. Também os conselheiros, que são indicação do executivo, também. Mas é... Pessoal, houve também uma contestação ao rito da Assembleia. Depois, o Ivan, como presidente da comissão, depois. Lembrando que cabe recurso também para todas essas decisões de voto daqui. Então vamos fazer a ação. Todos os eleitos, por favor. Eu também. Perfeito, os titulares com a gente. Vamos juntar mais aí. Pessoal da comissão, vamos fazer uma prefeita. Pessoal, muito obrigado pela presença de todos. Meus parabéns e dou as boas-vindas aos eleitos e aos suplentes. Lembrando que as reuniões do Conselho acontecem todas as segundas e quartas-feiras, tá? Normalmente no Paço Municipal. Quando não, a gente
comunica com antecedência dentro dos veículos de comunicação da prefeitura. Então, ok? Então já deixo de antemão todos convidados para a nossa primeira reunião plenária, que acontecerá na segunda quarta-feira do próximo mês. Ok? Bom, sem nada mais a tratar, dou por encerrada essa terceira conferência de cultura da Estância Política de Portugal. E chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.